Gente, bom dia, tudo bom? Traia City, acho que eu uma oportunidade de emprego da hora, quero gravar. Fala, Tugin, bom? Bom, bom, vem aqui, vocês dois, vem aqui, vem. Mano, tem oportunidade de negócio ainda, vamos moscar, já sabe o que fazer, né? Eu já sei, né, mano? Vamos aquela cartada. Isso mesmo, do banco, não esquece. Gente, ganhar dinheiro, ganhar dinheiro. Eu sei, essa casa aqui tá cheia de grama dentro, é uma casa, bem pobre. É, o meu lugar de trabalho por enquanto, porque eu sou pobre. Sim, é sim. Isso. Não, fã, posso sentar na cadeira? Então, eu tenho uma notícia pra falar pra vocês. Eu quero dar pra vocês um empregozinho meio freelancer, tipo, o pagamento é baixo, mas vocês não precisam trabalhar pra mim eternamente. Peraí, vocês querem oferecer um emprego pra gente? Tá bom, até aí a gente tá gostando, explica mais. Coisa fácil, calma aí, deixa eu pegar aqui. E aí, fã, você acha que o papo é interessante, fã? É, depende de quanto o trabalho aí e o valor, né? Verdade, né? Sem esmeraldas por minuto é bom, né? Que isso, mano. Vem cá. Tá bom. Peguei aqui o que precisava. Aqui, ó. Vem aqui. Opa, firme. Vocês estão vendo isso daqui? Tamo vendo. É um quadrão. O nome disso aqui é outdoor. Tá. E bom, eu fiz isso aqui, ó. Mas esse negócio de outdoor é engraçado. Quando eu tiro minha franja e minha testa aparece um desses. Aqui, ó. Que é... Aqui no meio não é seu terreno, não. É B20? Não é meu terreno? Eu vou cobrar. Vem pra cá. Aqui, ó. Aqui é o terreno do cara que tá. Que é terreno B20. Dele, Tuguinho. Ah, B20, só o pezinho aí, você vai me cobrar pelo pezinho, mano? Tem que cobrar, Tuguinho, tá certo aí. É bem barato, tá? Tá meio pequeno, né? Ah, agora deu pra ver. Jornal... entendi, é um jornal, é seu? Ô, Fanto, olha o jornal ali, Fanto. Eu errei um pouco, mano. Fanto, olha o jornal ali, Fanto. Acho que assim tá melhor pra ler, isso. Bota a madeira aqui embaixo, fica hype. É. Calma aí, ajuda. Não, deixa maior, deixa do jeito que tava. Bota mais lá de volta, aí. Tá bom assim. Prendeu com os pregos lá em cima. Tá. Seguinte, vocês estão vendo esse jornal aí? Tamo vendo. Jornal Gazeta. Eu tenho um monte de jornal aqui pra vocês, ó. Pega aqui, ó. Tá. De graça? Eu quero que vocês peguem esse jornal e espalhem pra todo mundo da cidade. Eu só peguei um, Panto. Calma aí, eu te dou mais. Tá, mas e aí? Você quer que a gente pegue o seu jornal, que você vai ganhar dinheiro e vai espalhar pra galera? A troco do quê? Mano, pera aí que tem isso. Mais jornal. O cara constrói no meu terreno e vocês acham que vocês vão receber por isso? Ele vai lhe pagar, moço. Ele vai te pagar. Merfo, se você ficar reclamando aqui no meu primeiro emprego, eu não vou te dar jornal. Pois é. Deixa eu trabalhar, ganhar meu cascai, depois você reclama. Faz a gente pra nós, tá passando aperto. Vamos lá. Vem também cobrar teu terreno. Vai perder dinheiro? Não, espera a gente ganhar nosso dinheiro. Deixa a gente ganhar nosso dinheiro, depois você cobra. Senão você vai passar perto. Aqui, ó. Quanto vocês querem pro trabalho aí, mano? Você quer que a gente espalhe o jornal pra todo mundo? Ou pra uma pessoa? Pra um quarteirão? Pega essa quantidade de jornal que eu dei pra vocês e esvazia, mano. Não quero nem jornal. Eu tenho 9 jornal. Tá, só fica com um pra você também. E o resto você entrega. Quanto você vai cobrar? 8 entregas. Quanto que você tem, Fanto? Deixa eu descobrir. Ó, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenho 12. 12 menos 1, 11, mais 8, meu, 19 jornais pra ser entregue. Que tal o seguinte? Mano, ó, 18 jornais, 3 esmeralda, pra mim e 3 pro Fanto. Pega aqui. Fanto, você pegou as minhas aí. Deu 6 aí? E agora o aluguel, né? Você me deu uma só, né? Era 3 pra cada, aluguel, você me deu só uma. Rapaz, mais uma. Boa. É só um pezinho lá que tá na sua parte lá, sua casa tá menor que aquilo ali. Tem que pagar, Tuguinho. É terreno dele, você não pode pagar. Pela boca, senão eu não vou ter salário pra te pagar depois, rapaz. Mas você já pagou a gente. Bom, então é só entregar o jornal pra todo mundo por enquanto, né? Pra todo mundo. Alguém específico? Ou qualquer local? Todo mundo. Principalmente dessa área aqui, porque todo mundo precisa saber do jornal. Então a maior galera que tá na cidade agora, né? É, principalmente aqui, eu não tô vendo vocês trabalhando. Valeu! Opa, galera! Toma um jornal pra você, lê o jornalzinho novo. É isso, só fui pago pra isso mesmo, tá bom? Boa leitura. Obrigado, eu tô fazendo entrega de jornal aqui, ó, da Cidade Nova. Oi, Ido, toma um jornal pra você aí, mano. Adora. Opa, valeu! Conta da casa, tá bom? Valeu, brigadão. Tuguinho, quer um jornal? Valeu, viu? Não, quero não. Vai, tamo junto, galera. Tá trabalhando aí. Mano, emprego fácil. Ó, vamos ali falar com a Thay. Ó, tem um mente de vento, tem uns pessoal ali já. Ô, pessoal! Ô! Toma um jornal pra você, por conta da casa. Aí, ó, você fez uma voz aí, ó, querendo, ó, já vem encher o saco de novo, né? Mas agora você ficou feliz com o jornal. Mandy, vem, toma você também um jornal de graça, conta da casa. Jornal. Você viu como o povo é? Ela achou que eu ia pedir dinheiro, mas depois quando viu que era jornal, ficou feliz, né? Quanto, você entregou pros dois já? Entreguei. Ô, obrigado. Ô, Guzeira, meu lindo.
Oi, já ganhou o jornal de graça? Não. Opa, tem jornal agora? Ah, então toma aí, meu lindo. Mano, faz o proveito aí feito pelo Tuguinho, tá bom? Conta da casa, nossa, porque nós é chegado. Opa, patrão, vou falar. Você, mano. Teve uma das pessoas ali que você entregou o jornal, a Malena ali, deu só 3 estrelas pra você. Disse que você só entregou aí. Você quer um atendimento premium? Não quero mais, não, que agora eu sei que você vai cobrar. Deixa quieto, valeu. Não, eu vou fazer de graça. Eu vou fazer uma entrega bonita, tá bom? Eu fui falar com a Malena, ela falou que a sua entrega não foi muito boa. Ela não louco! Sabe, entendeu? A minha entrega foi maravilhosa. A dele foi a domicílio. A minha foi incrível. Nota 10, viu? Mano, obrigado. Você é o cara. Quantas estrelas você dá? É nóis, né? Nota 10, tá maluco. Cuidado, ele Riquitos, posso falar com você, meu lindo? Eu sei que não entendo essa diferença, mas queria deixar claro que roxo é minha cor favorita. Todo mundo sabe. Em consideração a isso, eu vou te dar um jornal da cidade. O primeiro jornal, o primeiro volume de graça. Simplesmente, leia, aproveite à vontade e é todo seu, mano. Perfeito, perfeito. Curios, você tá novo aqui na cidade, você quer um também, meu amigo? De graça, conta sim, da casa? Quero sim, ótimo. Faça um bom proveito, aqui. Mano. Fiquem felizes, tá bom? Aí eu sou a 7. Já entreguei todos, e você, Fanto? Falta um monte, mano. Ali, ó, atrás. Opa! Opa, Danricão, então, tô fazendo entrega aqui do novo jornal Tralha Gazeta, que tá de graça a primeira edição, ó. Toma aqui pra você as notícias mais fresquinhas de Tralha City. Pera aí, velho. Vale lembrar que, ó, dá uma lida bonitinha, fica feliz. E se o Tuguinho vier perguntar, dá uma avaliada boa no nosso atendimento. Ele pediu pra cobrar, mas nós falou que ia ser todo de graça porque a gente quer o povo feliz, tá bom? Tá, beleza, vou dar uma lida aqui. Parece interessante. Tamo junto, obrigado. Tamo junto, abração. Tem mais alguém pra você entregar agora? Eu só tenho um cavalo. Ah, vou tirar um pra esse cavalo aqui, né, mano? Ele falou pra todo mundo, toma aí, cavalo. Tá bom, vamos lá. Nós damos um jornal pro seu cavalo também, ele merece. Tá, é o pé de pano, eu vou ler pra ele. Lê pra ele. Quantos que você tem ainda? Olha, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, tem 6. Dá metade, ainda. Dá 3 aí que eu entrego. Então, entrega aí comigo. Depois você me encontra na frente da casa do Tuguinho, tá bom? Tá. Trabalhador. Mano, uma vida fácil aqui, ganhando trabalho, ganhando nosso dinheiro, falando com o povo. Quem tá curtindo essa vida de entregador de jornal, já se inscreve e deixa o gostei, que Tralha City é muito bom. Olha ali, ó, Tony Filho, ó. Opa, Dona Epi, eu nem te vi aí, mano. Oi. Mano, Dona Epi, posso te falar uma coisa? Gosto de você, mano. Atrás de você, Dona Epi. Eu gosto tanto que eu vou te dar um jornal de graça. O novo jornal da cidade, a primeira edição totalmente grátis. Você quer? Ô, Maga, eu quero. Mano, Dona Epi, faça uma boa leitura. E já que nós é chegado, parceirinho, deixa eu te contar. Se tu vier perguntar assim, a nota que você dá pra um atendimento, só lembra que esse jornal com sua mão esmeralda eu te dei de graça, tá bom? Ah, então você é um amigão mesmo. Tamo junto, tá bom? Muito obrigado. Oi, Riquito, gostou do jornal? Amei. Tamo junto. Ó, tem mais um ali. Ô, Vitor, meu querido. Já a gente. Opa, bom dia. Firme, quer o jornal? Esse aqui? Ah, então passar bem, tá bom? Ô, Merfo! Bom dia. Ô, Merfo! Bom, mano, como que você tá, meu lindo? Tô bem, você viu? Eu ganhei um do Tuguinho já. Ah, então não quero falar com você, não. Vamos lá na casa do Bimo, vamos entregar pra ele. Ô, Bimo, tá em casa? E o Bimo tá em casa, não. Bom, ele falou pra entregar, né? Não falou nada, não falou que eu não podia entrar na casa dos outros sem permissão e entregar jornal, né? Aí, ó. Tamo junto, Bimo. Me avalia nota 10 lá, sei que você não tá me ouvindo, mas tamo aí. Ô, Fanto, tu já ganhou o jornal da cidade? Tá espalhando por aí. Eu já ganhei. Já, mano? Falta um pra entregar, tô tentando achar alguém. Calma lá, a gente achou alguém. Já entreguei pros dois. Já sei, ó. Pega alguém que não tá em casa agora e bota na caixinha de correio dela. Ou... Toda hora alguém vai coletar recurso no lixão. A gente deixa no lixão para as pessoas pegar. Uma boa, né? Vou colocar lá no lixão, daí alguém pega. E a pessoa já pode ficar feliz, né? Pronto. Tá entregue. Vamos lá falar com o Tuguinho lá. Vamos lá falar. Será que ele tem mais emprego pra nós? Se tiver, eu aceito, mano. Mano, fiquei sabendo que a Malena me avaliou mal na entrega. Parece que só porque eu peguei e joguei. Eu não sabia que o Tuguinho queria o atendimento prêmio, né? Ah, mano. Que é prêmio, ele fala, mano. Ah, pois tá. Tuguinho, terminamos as entregas. Boa, mano. Fiquei com um pra mim mesmo, tá bom? Tô treinando pra ficar alfabetizado. Pode ficar. Você ficou com você também? Fiquei com um. Tá. Boa leitura aí pra vocês. Eu espero que todo mundo goste, né? Tipo, vai que a empresa de jornalismo cresce ou eu ganho um futuro aí no. Se você precisar, a gente entrega mais vezes, né, Fanto? A gente gostou, falou com o povo, foi divertido, ó. Quer ver, ó? Ô, Dona Epi, vem cá. Que deu? Me tira uma dúvida, assim, de 0 a 10, que nota você daria pra minha entrega de jornal pra você? Humilde. 10,5. 10,5? 10,5. Mas por quê? Eu fui gentil, o jornal chegou inteirinho pra você, chegou amassado, chegou como? Chegou bem normal, assim, bem qualidade de Tuguin mesmo. Sim. Mas eu acho que tá bom. E a minha entrega, como você vê, a minha entrega, eu falando como você entregando jornal. A entrega, eu acho que foi bem gentil, bem legal.
legal. Acho que esse cara merece um aumento, hein? Mano, muito obrigado. Tá bom, Dona Epi? Nós se dê por aí, meu truta. Nós se dê por aí. De nada, muito obrigado. Meu serviço é baseado no dele, Tug. Então, a mesma qualidade aí. O bom é que o serviço de vocês não é tão caro. Dá pra gente trabalhar junto. Eu gostei bastante, velho. Muito obrigado. Vocês entregaram bem. E eu espero que o jornal faça um sucesso bom agora. Tamo junto. Ô, Fanto, vamos lá ler o jornal? Vamos, vou aproveitar pra ler aqui. Vamos lá na sua casa? Ele sempre vai na minha casa? Se ele soubesse que nós jogamos no lixo, ele ia ficar louco, né? Não, mano. Eu acho que ele leva pra arma. Ele falou pra todo mundo, mano. A música também é. Tá aí, faz parte? Tá faz parte, né? A Thay tá perto do lixo, pode pegar daqui a pouco, você sabe, né? Eu passei aqui na sua casa e tinha um cara dormindo no sofá. Pra tu ver, mano. Tão usando minha casa como se fosse apartamento. Tá complicado, né? Bom, você quer ler? Quer que eu leia? Lê aí pra mim. Eu quero ver aqui as notícias. Tá bom. Jornal Gazeta. Novidades. Jornais vão se tornar bem comuns agora na cidade, com a principal motivação de notificar todos os cidadãos e moradores da cidade. Rosto dos jornalistas da cidade. É o Tuguin e o Mente de Vento. Ô, o Mente de Vento tá nessa também. É. Mas você entregou o jornal pra ele? Entreguei. Ah, mas dá nada, né? Golpe no leilão. Muitos moradores da cidade acreditam que existe um possível golpe no leilão que ocorreu na semana passada. Porém, nada foi comprovado nem confirmado. Será? Como assim golpe? Que sensacionalista. A gente tava protegendo esse leilão. Pois não. Não tinha nada de legal nele. Acho que a coisa mais perto de golpe era o preço que não é, cobrou, né? Ah, foi um leilão. As pessoas escolheram o valor. É verdade, né? Polícia incompetente. Moradores dizem que houve uma incompetência ou má fé das forças de segurança de Tralha City. Que não é mentira, pois quase não vemos policiais em rondas fazendo trabalho. Eu discordo. Eu vou te falar aqui, tem baixinho pra ninguém ouvir. Eu fui fazer uma denúncia pro policial House e eu fiz uma denúncia, tipo, tranquila, boa. Ele até me deu uma esmeralda e pro meu amigo Eldi também te recompensa só por ter denunciado. O policial é bom, cara. Eu acho que não, LG. Já viu quantos golpes a gente deu na cidade? Cara, alguém já foi atrás de você por isso? Ah, já, mas tive que devolver o dinheiro, mas parou por aí. Mas era a polícia? Não, a polícia não caiu no meu golpe quando eu tentei passar. Você tá dando golpe na polícia, LG? Eu não sabia que ele era polícia. Tá bom, né? Fazer o quê? Ah, mas o que você achou do jornal? Achei até que legal, cara. Eu tô animado pra... Só não tá com a qualidade boa, né? Parece que foi imprimido no fundo de garagem. É, parece que foi feito com giz de cera, né? Mas vamos torcer que ele venda bastante, porque além de contratar a gente, o jornal fica melhor, né? Imagina, ninguém até cores, né? É, mano, eu gostei porque eu ganho dinheiro com isso aí. Ô, Infanto, tá muito legal. Calma lá. E olha só, mano. Pro nosso empreendimento, talvez ter alguém que consiga manipular as notícias seja bom, hein? Quem controla a informação, controla o mundo, mano. Querendo ou não, vai ter taxas pra pagar, correto? Ele tem um empreendimento. E assim, você pode fingir pra ele que não existe taxa. E eu pago a taxa pra não deixar nenhum rastro. Mas ele não vai saber, mas ele vai estar fazendo informações pra gente. O que é que controla uma sociedade se não dinheiro e a informação? A força. E é por isso que eu tenho fazer uma aliança com a polícia também. E já tô trabalhando nisso. Tá, vai informando aí das coisas que vão acontecendo. Tá bom, eu tenho um plano, depois nós conversamos, tá bom? Tá, até mais, LG. Falou, amigo, fica bem.